pessoal, meu nome é Andreia. Tô aqui para falar da minha experiência em farmacologia. O que eu tenho para falar para vocês é que farmacologia não é um bicho de sete cabeças. Quando você adquire o curso e o curso de uma professora maravilhosa que nem dessa professora Juliana, gente, não tenho o que falar dela. Ela soube tirar todas as minhas dúvidas. Eu tinha um medo, eu tinha uma coisa assim que, ah, eu não vou conseguir porque é muito difícil, aqueles cálculos são difíceis. Gente, não tem nada a ver. Quando você se dedica, quando você consegue uma professora maravilhosa, porque eu não tenho que falar da Juliana. A Juliana, ela consegue ensinar de um jeito tão gostoso, de um jeito tão prático e fácil, que entra tudo aqui, ó, na sua cabeça. Então, adquira o curso, vocês não vão se arrepender, ok? Bora lá, boa sorte a todos!